Ay, Yuri, llegó Yuri. Vamos a ver, Yuri. Tem que fazer uma força do caramba, isso sei. Não é força, é jeito. Força é só na hora de tirar ele daqui. Opa. Tá usando que ração, Yuri? Só na pinga. Ração na pinga? Ó. Pegou pelo lado? Não, enroscou na barriga. Nada. Não, tá na boca, não. Enroscou na barriga. Ei, bichão. Esse que ele tá una, mais um. Mais um. Quer alicate? Tá, o alicate aí? Aqui, tá aqui, peraí. O pai fotografando o filho. É isso aí, incentivo, incentivo a pesca, né, pai? É isso aí. Trazer a molecada pra não ficar na rua, né? Pera aí, não solta não, que eu vou tentar ver se eu consigo filmar. Tava ali no meio ali, ó. Ninguém acabou de olhar. Vai lá, Yuri. Fiche bom, hein? Já pegou quanto, seu Júlio? Ah, grandão mesmo, acho que deu uns 6. Não, contando tudo, vai, todos os peixes, é? Vai, todos os peixes você pegou hoje. Ah, todos, acho que deu uns 18, por aí. Hoje? É. 18 peixes? Teu pai pegou quantos? Nenhum. Hoje ele nem pescou. Pô! Tá jogando serva pra ele, ó. Pai, qual é a sua, pai? É. Pô.
Eu acho que é grande, filho. Olha lá. Ó. Oh. Torpedão. Embora. Olha, ele foi embora. Ô, seu quê, rapaz? Sai fora. É, agora você vai trabalhar, né? Agora aquele outro foi foda. É. Já? Pô, vocês não vão me dar sossego, meu. Calma aí que eu já vou aí. Vamos ver. Guilherme também tá dando trabalho aqui, ó. Olha lá. Cortou de novo. Ah, virou pra você, você vai me cortar aí, cara. Corta pra mim. Corta pra mim, ele cortou lá mesmo, olha. Esse é o 19º, Yuri. Esse aqui é? É o 19º? É. Aí, o 19º. E vai, pegou quantos vagas já? Só o que escapou, né? Negócio aqui é médio, então jogar e pegar. Não gasta nem ração. Joga e pega. Não, nada também, viu? Joga e pega. Não pegou nada. Não, eu sou o único que não pegou nada, que eu não pesquei. Olha só, rapaz. Olha só que maravilha. Aqui, tá aqui. Aí. Olha. Brabo. Aí, vem junto, ó. Cascudinho. Olha o cascudinho vindo junto, ó. Olha o cascudinho vindo junto, ó. Foi, pegou ele aqui, ó. Olha lá. Wagner. Olha o Wagner aí no pescoço de Itaúna. Tá na mão, é nosso. Ah, bichão. Tão pequeno, não. Não, é grande. Opa, ele vai sozinho. Ele vai sozinho. Sozinho. Pegou, aí eu sou pescador. Eu pego até de ti. Aí, galera. Cara, que lindo. Aí, um carinhozinho nele. É, tá bravinho. Tirar a fotinha do menino. Filmar, né? Mais fácil, né? Aí, deixa eu acalmar um pouquinho. Tá bravo porque eu peguei de novo. É. Aí, ó. Pensei que ele tá. Paola, vem pra cá que aqui tem peixe, viu? Isso aí. Mais um aí.